Na correria do dia a dia, nem sempre é fácil arrumar um tempo para cuidar de si mesma, né? Os salões costumam ter horários limitados. E quando você consegue um tempinho, esbarra na agenda sempre cheia das manicures e cabeleireiras. Imagina se todos esses profissionais pudessem ir até você em poucos cliques. Não seria mais fácil? Com a Shiner, você tem os melhores profissionais de beleza na palma da sua mão. Quer ver como é simples? Você se cadastra no site ou no app, e nós disponibilizamos uma grande variedade de manicures, cabeleireiros e esteticistas, que podem ir até você, independente de onde estiver. Tudo de forma simples, prática, segura e sem a necessidade de outros intermediários. O contato é direto entre você e o profissional. Escolha o serviço desejado, o local de atendimento, o dia e hora da sua preferência, compare preços e selecione seus profissionais em pouquíssimos cliques. Fácil, né? Não se preocupe com a segurança. A Shiner já pensou nisso por você. São liberados na plataforma apenas os melhores profissionais, depois de uma validação rígida e cuidadosa da Shiner. E se tiver qualquer dúvida, você pode entrar em contato com nossos profissionais através de chat online ou e-mail. Nós também valorizamos o talento das pessoas e colaboramos com o empreendedorismo feminino. 1% de todo o resultado financeiro da Shiner é destinado a entidades sociais que trabalham por essa transformação. A tecnologia pode ser sua grande aliada. Se você já pede carro, comida, reserva hotéis e compra passagens pelo celular, por que não cuidar de si própria desse mesmo jeito? Cadastre-se e venha fazer parte da mais completa plataforma digital de beleza do mercado. Shiner, brilhe por uma causa!